Influência da religião sobre a política do Estado, asterisco, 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 influência da religião sobre a política do Estado. Pelo autor do Velho Liberal do Douro. Lisboa, 1826. Na imprensa da Rua dos Fanqueiros N. Graus 129B. Com licença. 3. Influência da religião sobre a política do Estado. Dai a Deus o que rede Deus, e a César o que rede César. S. Mat. 23. Montesquieu, no seu livro intitulado Espírito das Leis, diz que a religião católica romana é mais própria para os governos monárquicos, e que a religião protestante é mais própria para os governos republicanos. No livro que trata das causas da decadência do Império Romano, diz que a religião cristã concorreu muito para a decadência do Império dos Sassaras. Eu respeito muito os talentos e singular agudeza daquele grande homem, mas não posso concordar com tais proposições, nas quais não diviso sombras de probabilidade, antes diviso asserções indecorosas à majestade da religião do Salvador. O século em que vivemos remui propenso a fazer jogo da religião para todas as revoluções políticas. Os ímpios, bem assim como os fanáticos, querem achar na religião os documentos dos seus caprichos, e parece que não há mais nobre tarefa para um escritor público do que ilustrar os quatro homens em semelhantes crises, para que não se abuse do que há sobre a terra de mais sagrado, e para que não se invoque o nome de Deus em vão no meio de ridículos partidos e de comoções anárquicas, que são filhas todas dos nossos erros e das nossas loucas paixões. Tornemos, pois, a Montesquieu, e confundamos a mania daqueles que pretendem achar na religião pretextos para dourar imposturas. O Filho de Deus, na plenitude dos tempos, foi mandado do céu à terra para reconciliar o céu com o mundo, para enlaçar a natureza com a graça, e para fazer de todos os povos um só povo, digno do agrado do Pai Celeste. Pregou a todos sem distinção de governos, e mandou os seus discípulos por todo o orbe, sem lhes fazer exceções de reinos, ou de repúblicas, de governos absolutos, ou de governos representativos. O seu fim era plantar o império da verdade e da virtude sobre as ruínas da mentira e do vício, e os apóstolos tiveram a mesma linguagem diante dos reis que diante dos presidentes do Areópago. Era para elas indiferente anunciar o reino de Deus nas monarquias da Ásia ou nas repúblicas da Grécia. Façamos, pois, este raciocínio para refutar sem réplica, não só a proposição de Montesquieu, como a pretensão daqueles que pregam o absolutismo como fundado no cristianismo. A religião católica apostólica romana foi trazida do céu para todo o mundo a seguir. Ora, o mundo era composto de diferentes governos, absolutos, representativos, monárquicos, democráticos, republicanos, mistos, e se logo a religião católica apostólica romana reprópria para todos os governos, cinco logo é um absurdo afirmar que a religião católica não reprópria para os governos livres, e reperigosíssimo erro afirmar que os governos constitucionais são incompatíveis com a religião de Jesus Cristo. A religião não tem nada com as formas dos governos. O Salvador declarou que o seu reino não era deste mundo. Ele ordenou a seus discípulos que obedecessem aos governos
estabelecidos em todo o orbe, e não lhes mandou indagar os títulos por que elas governavam. Donde se infere que a religião não influi sobre as diferentes espécies de monarquias, ou de repúblicas, e que os padres não estão autorizados em virtude do seu santo ministério a declamar contra governos constitucionais, ou não constitucionais, e nem a elas compete tomar partidos pela pessoa, ou pela forma do governo político. Este argumento rede bem fácil compreensão, e queira Deus que ele seja espalhado por todas essas aldeias para desengano de alguns padres, que sabem mal estas matérias, e para desengano do povo, que deve fechar os ouvidos a qualquer doutrina contrária, pois que já é se. Paulo dizia ao seu rebanho, que depois dele viriam lobos em lugar de pastores, que não saberiam apacentar os rebanhos, e que não podendo sofrer a sua doutrina, se converteriam para as fábulas. Qualquer eclesiástico é um cidadão muito respeitável enquanto dirige o povo com a palavra e o exemplo pelos caminhos da salvação, mas quando se intromete em questões políticas, e desvaira o povo para partidos, é um falso profeta de Belial, e é tão perigoso ao trono, e à tranquilidade pública, quanto indigno da religião, que parece professar. Nem o Evangelho, nem as epístolas dos apóstolos, e nem a tradição dos seis antigos padres da Igreja autorizam os ministros da religião católica a intrometer-se com a política dos governos, e por isso Montesquieu não tem razão em afirmar que esta religião não é própria para os governos livres. Nem ele pode argumentar com o exemplo de alguns papos, que nos séculos da barbaridade gótica se intrometerão com a política de alguns governos. Os abusos não fazem argumento nestas matérias. A religião sempre condenou, e ainda hoje condena semelhantes procedimentos. As questões do sacerdócio e do império já estão bem elucidadas. E o mesmo governo português em diferentes épocas tem mostrado que sabe manter o trono em todo o seu esplendor contra pretensões abusivas do sacerdócio. Já se sabe o que é de Deus, e o que pertence a César, e nem a junta apostólica nos há de atirar terra nos olhos, porque já veio muito tarde para renovar as tinas de sangue, que o fanatismo apresentou na Europa. Nunca a ciência da religião esteve tão apurada como agora, apesar das impiedades do século, e os padres doutos das nossas eras não fazem senão remontar aos primeiros séculos da Igreja para beberem nas fontes limpas dos apóstolos e dos santos padres as doutrinas que ficaram escurecidas e viciadas no século X, e nos séculos subsequentes, até que a restauração das letras arrancou o joio, que o homem inimigo semeou na seara do pai de famílias, e espalhou o clarão divino da luz, que a invasão dos vândalos tonsurados tinha escondido debaixo da rasa. Vândalos tonsurados chamou Poupe aos padres godos, que convertendo-se ao cristianismo, trouxeram para ele restos da sua barbaridade, e que parece, deixaram sementes, entre nós. No passo arquiepiscopal 7 de Braga ainda estão os retratos de muitos com medonhos bigodes, e ameaçantes mitras, segundo a moda daqueles tempos, e alguns delas foram excelentes pastores, e mui ornados de virtudes no meio das trevas, que então ofuscavam o firmamento da Igreja. Mas deixemos esses séculos, e esses usos, que pouco nos podem instruir, e remontemos aos dias de Ambrósio, e Agostinho,
para aprendermos ó como os padres se devem conduzir no meio das mudanças e dos governos políticos. O Império Romano depois das guerras civis de Mário e Sila, e depois do despotismo dos Sassaras, ia caindo aos pedaços debaixo do seu luxo e dos seus vícios, sem que o cristianismo tivesse parte nos seus desmanchos, como Montesquieu pretende, e nem a humanidade dos Titos, nem a filosofia dos Antoninos, nem o código de Justiniano, nem a valentia de Belisário podiam evitar sua ruína, porque a máquina estava velha, as molas reais da virtude consumidas, e o roedor despotismo, que tinha feito baquear o Império dos Chaldeus e dos Persas, ainda possuía o mesmo prestígio que tem hoje, que reacabar com tudo, e acabar consigo mesmo neste estado de fraqueza, de ignorância e de crime. Os bárbaros do norte se despenham em cima do Império, como riu uma torrente dos Alpes, quando o gelo se descoalha em cima dos miseráveis, que estão descuidados nas suas fraldas. Sobre a ruína do trono cesário se estabelecem diferentes reinos com diferentes formas de governo em toda a cristandade, e qual foi a conduta dos papos, dos bispos e de todos os sacerdotes católicos. Gemerão entre o vestíbulo e o altar, reconhecerão os novos reis dos godos, dos oito ostrogodos e dos vândalos, como haviam reconhecido os governos cesareus, e nunca se intrometerão com as mudanças políticas, apesar de que elas influíam consideravelmente sobre a paz da Igreja. Sofrerão desterros e martírios no governo dos bárbaros, como no governo de Décio e Diocleciano, e jamais questionarão sobre a legitimidade de tais governos. Santo Agostinho teve o desgosto de ver ainda a invasão dos godos, que destruíram os templos, e chorando sobre as ruínas de Cartago, como Jeremias sobre as ruínas de Jerusalém, compunha o seu livro da cidade de Deus, no qual ensinou à posteridade a respeitar as autoridades que a providência divina coloca sobre os povos para os reger com vara de furor, ou com cetro de clemência. S. Jerônimo, fugindo às intrigas da corte, foi traduzir a Bíblia nas grutas de Belém, e outros foram para a Tebaida e Dizetos do Egito estabelecer a vida monástica, que era bem diferente do que é hoje, e que elevando os espíritos à contemplação das verdades eternas, os distraía das questões do século, que só pertencem àqueles a quem Deus entregou o cuidado temporal de dirigir as nações. No entanto, ficarão muitos pastores e presbíteros para animar os fiéis no meio da invasão dos bárbaros, pregavam o evangelho aos novos reis e novos povos, e convertendo muitos ao baptismo, inspirarão aos bárbaros a doçura evangélica, e estenderão o reino de Deus em todos os reinos da terra. Seguiu-se daí que os bárbaros foram insensivelmente perdendo a sua ferocidade, os reis fundarão muitas igrejas, abandonarão a sua idolatria, e a religião do Calvário coreou desde o Tibre até as margens do Báltico. Se o cristianismo influiu naqueles governos nove e naqueles povos, foi só com a persuasão, adoçando os costumes, melhorando as leis bárbaras dos lombardos, e nunca traçando planos, nem de governos representativos, nem absolutos. Enquanto os francos faziam os seus estados guerras, enquanto Carlos Magno fazia os seus capitulares, e outros reis partilhavam a Europa ao seu arbítrio, os padres convertiam os gentios, pregavam a obediência aos povos,
apresentavam aos reis os juízos de Deus sobre elas, e não queriam saber das questões do campo de Marte, nem das juntas legislativas. Tanto as antigas decretais, como o Tridentino na seção 22 de Reformatione proibiu sempre ao clero a ingerência em os negócios seculares. Logo, a influência da religião sobre a política dos governos era nenhuma, e os pregoeiros do Evangelho não faziam mais que exterminar vícios, plantar virtudes, destruir erros, e ganhar conquistas para o céu. Se os papas e os bispos tiveram no andar do tempo uma influência muito positiva em os negócios políticos, foi porque os reis assim o quiseram, e talvez porque assim convinha aos interesses da Europa naqueles tempos, assim como hoje convém ao sistema representativo de Portugal nomear os bispos para pares do reino. Porém, o espírito da religião nada influi sobre essas coisas, e nem responde pelos resultados da maior ou menor influência que os reis dão ao sacerdócio sobre os negócios do império. A religião não olha para sistemas políticos, olha para a salvação dos homens, o seu reino reeterno, e os seus dogmas fundamentais não são variáveis e sujeitos à vicissitude dos tempos, como os dogmas da política terrena. Cessem, pois, os amigos ou inimigos desta religião de afirmar que ela tem uma influência positiva sobre os sistemas de governo. A sua influência ressoa sobre os costumes, e quando parece ser sobre os sistemas, é isso obra dos membros da religião, e não dos dogmas, que formam a sua essência. Não confundamos a obra de Deus com a obra dos homens, e não atribuamos ao espírito do Evangelho a conduta deste, ou daquele sacerdote, que fela e obra segundo os seus interesses, ou as suas paixões, e não segundo as máximas, que lhe deixou Jesus Cristo, e os seus apóstolos. O assassinato de Henrique IV e Carlos e não foi obra da religião, foi obra do fanatismo, e a instituição do Santo Afficiou, e revoluções de alguns estados não foram ditames do Evangelho, foram introduções dos erros do tempo, e da incúria dos reis, que não conhecerão bem, nem os interesses do trono, nem a doutrina do Salvador. A Escritura Santa está cheia de sentenças terríveis contra os maus governos e contra os povos revoltosos. Ela amaldiçoa os tiranos, grita contra as revoltas das tribos, mas nem manda aos povos que se revoltem, nem patrocina os reis que abusam do seu poder. Louva um Josias piedoso, condena um Assuero tirano, e não quer que os seus discípulos conspirem contra nenhum. Herodes era um valido de Cleópatra, rainha do Egito, o qual Marco Antônio tinha nomeado para rei dos judeus por indissontes princípios de patronato, e quando ele disse a Jesus Cristo que tinha poder de o matar, Jesus Cristo não lhe contestou o poder, e só disse: "Não terias poder em mim, se o céu não o tivesse assim querido." Tal é a frase da religião em todos os governos, e ela sempre reputou como díscolos e anarquistas os sacerdotes 11 que procedem de outra maneira, deixando o seu ministério pacífico para se complicarem, como diz o apóstolo, com os negócios seculares. Os príncipes das nações buscam o domínio, disse o Salvador aos apóstolos, mas vós não deveis fazer o mesmo, vos altem non sic nos reinados de Fernando de Castela, e de Isabel de Aragão apareceu Colombo, e serviu-se de um frade confessor do passo,
para fazer com que o governo lhe desse auxílios no descobrimento do novo mundo, a fim de converter almas para o céu. Esta ideia concorreu para se fazer a primeira expedição, e outras subsequentes, e daqui vem dizer em alguns, que a religião influiu na política espanhola para as barbaridades que Pizarro e Cortés cometeram no México, e no Peru. Mas para que atribuir ao Evangelho a desmarcada cobiça do ouro, que animava os espanhóis, e o desejo de estender os seus domínios, que devorava o seu governo? Se alguns padres concorreram para aquelas horrorosas ladroeiras, não foi porque a religião lhes ensinasse tal conduta, foi porque eram indignos filhos da Igreja, e porque misturados com a soldadesca contraíam os seus licenciosos procedimentos. O bispo de Las Casas, S. Francisco Xavier, padre Anchieta, e outros, deram à religião um crédito imortal entre os índios, e se a religião influiu alguma coisa naqueles negócios, foi para adoçar a sorte dos conquistados, e tornar mais brandos os conquistadores. Envergonhem-se, pois, os padres das nossas iras, que abusam da religião, querendo influir no confessionário e no púlpito sobre o sistema político. Inculquem aos povos o respeito e veneração para com as leis, e o governo da pétrea, que acharem existente, e se mesmo o governo qualquer dose perseguir a religião, não conspirem contra ele, porque os antigos padres nunca conspirarão contra os dioclecianos. Recúmulo da insolência, e da ignorância declamar um abade, ou outro qualquer sacerdote contra um governo, com o pretexto de que ele não é legítimo, ou de que recontrariou a religião. Quem lhes deu autoridade para se erigirem em juízes dos governos? Obedeçam, e preguem o reino de Deus. Basta de enxovalhar a religião de uma maneira tão indecente, e tão desconhecida dos primeiros discípulos do Salvador. Não lhes basta o abuso, que elas muitas vezes fazem do tesouro dos pobres. Para que querem dar aos ímpios mais pretextos para declamarem contra a religião? Para que vituperam o seu ministério? Não sabem, que o fanatismo é tão perigoso como a libertinagem. Concluamos, pois, que a religião não influi sobre a política dos estados, senão persuadindo com a palavra, e o exemplo, para abrandar o dínio dos reis, e melhorar os costumes dos povos, o mais redetestável abuso. Os padres da mais alta jerarquia não podiam ter sobre a terra maior poder, do que aquele que teve o Salvador. Ora, o Salvador declarou abertamente diante de Pilatos, que não tinha algum poder sobre os reinos do mundo, logo os padres da mais alta jerarquia não têm algum poder sobre os reinos do mundo. Se o meu reino fosse deste mundo, disse o Salvador a Pilatos, os meus ministros haviam de combater, e disputar para que eu não fosse entregue aos judeus, mas o meu reino não é deste mundo. Si es hoc mundo esse regnum miam, ministri meiuti que desertarent non trei da rejudes, nunc autem regnum miam non est inc. S. João 18:36. Verdade é, que o Salvador, depois de haver 13 triunfado da morte no sepulcro, disse: foi-me dado todo o poder no céu e na terra, e eu vos mando por esse mundo, como meu Pai me mandou. Mas este poder é meramente espiritual, como evidentemente se infere das subsequentes palavras, nas quais desenvolve a natureza deste poder dizendo: Raid, pregai, baptizai em meu nome,
e ensinai os homens a observar o que eu vos tenho ensinado. Dividirão os apóstalos entre si esta imensa tarefa, e com as armas da palavra e do exemplo influirão muito sobre a ignorância e os costumes do século, mas nunca influirão sobre a forma das repúblicas gregas, nem do despotismo oriental. A lei evangélica nada tinha de comum com as leis políticas. Os apóstalos fugiam dos maus governos, que não os queriam escutar, mas não diziam aos povos que se revoltassem contra os reis ímpios e inimigos da Igreja. Elas ensinarão que resistir ao poder era resistir à ordenação divina, e pela palavra poder entendiam indistintamente qualquer governo. Logo, ainda que o governo constitucional, dado pelo Senhor de Pedro, legítimo rei destes reinos, fosse um governo ofensivo aos interesses da Igreja, não tinham os padres direito para lhe resistir, e para ensinar aos povos a desobedecer-lhe. Deviam rogar a Deus por ele, ainda que fosse herege, e quando vissem que ele lhes ordenava coisas contrárias à vontade expressa de Deus, deviam sacudir o pó dos sapatos e fugir para outro reino, ou sofrer o martírio, porque em tal caso é melhor obedecer a Deus do que aos homens, como dizia S. Paulo, quando fugia de um para outro clima. A falta de luzes sobre esta matéria já ateou na Europa vergonhosas contendas entre o sacerdócio XIV e o imperial. O poder temporal é essencialmente diverso do poder espiritual. Nem os reis podem absolver pecados e consagrar hóstias, nem os padres podem julgar governos, nem fazer leis, e qualquer ingerência que elas possam ter sobre as leis e política do Estado, não refilha do poder que Jesus Cristo lhes deu, recém de manada da generosidade dos soberanos, que têm querido honrar por este modo os successores dos apóstalos. Se os artigos do Concílio de Trento, que não são essenciais ao espírito da religião, tem voga e força em nossa legislação, é porque os senhores reis de Portugal os quiseram aceitar, misturando o direito canônico com as leis do reino. Aliás, não teriam algum vigor, como na França, aonde tais artigos não tiveram a mesma legal aceitação. Limitem-se, pois, os padres a pregar o reino de Deus, a conduzir os povos pela estrada que vai do tempo à eternidade, a persuadir a todos que obedeçam ao governo que se achar estabelecido em o trono, e não queiram influir sobre aquilo em que o seu divino mestre nunca influiu. Lembrem-se que padres de muito alta hierarquia, mesmo em o nosso reino, já foram vítimas de uma justiça severa, por quererem resilir e saltar da linha de conduta que o Evangelho lhes tem traçado. A Igreja ainda não escreveu, nem escreverá em seu martirologio o nome daqueles que têm padecido por conspirarem contra os soberanos. A Igreja só canoniza os que padecem pelo nome de Jesus Cristo, e não reconhece por filhos os perturbadores do Estado e os semeadores de doutrinas que não têm outro fundamento que o seu maldínio e ambiciosa fantasia. 15 Vendesse na tipografia da Rua dos Fanqueiros N grau 129B e nas lojas de livros de Caetano Antônio de Lemos, Rua do Ouro N graus 112, Romão José da Silva, aos mártires Antônio Marques da Silva, Rua Augusta N graus 199, igualmente se acha no Porto na Rua das Flores N graus 102, preço 80 reis.
Asterisco, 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 end of the project Gutenberg e-book influência da religião sobre a política do Estado, asterisco, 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 update de editions will replace the previous one, the old editions will be renamed. Creating the works from print editions not protected by U.S. copyright law minus that no one owns a United States copyright in these works, so the Foundation, and you, can copy and distribute it in the United States without permission and without paying copyright royalties. Special rules. Set forth in the general terms of use part of this license, apply the copying and distributing project Gutenberg trademark electronic works to protect the project Gutenberg trademark concept and trademark. Project Gutenberg is a registered trademark, and may not be used if you charge for an e-book, except by following the terms of the trademark license, including paying royalties for use of the Project Gutenberg trademark. If you do not charge anything for copies of this e-book, complying with the trademark license is very easy. You may use this e-book for nearly any purpose such as creation of derivative works, reports, performances and research. Project Gutenberg e-books may be modified and printed and given away. You may do practically anything in the United States with e-books not protected by U.S. copyright law. Redistribution is subject to the trademark license, especially commercial redistribution. Start, full license the full project Gutenberg license please read this before you distribute or use this work to protect the project Gutenberg trademark mission of promoting the free distribution of electronic works. By using or distributing this work, or any other work associated in any way with the phrase Project Gutenberg, you agree to comply with all the terms of the full Project Gutenberg trademark license available with this file or online at www.gutenberg.org/license. Section 1. General Terms of Use and Redistributing Project Gutenberg Trademark Electronic Works 1. By reading or use any part of this Project Gutenberg Trademark Electronic Work, you indicate that you have read, understand, agree to and accept all the terms of this license and intellectual property. Trademark/Copyright Agreement. If you do not agree to abide by all the terms of this agreement, you must cease using and return or destroy all copies of Project Gutenberg Trademark Electronic Works in your possession. If you pay the fee for obtaining a copy of your access to a Project Gutenberg trademark electronic work and you do not agree to be bound by the terms of this agreement, you may obtain a refund from the person or entity to whom you paid the fee as set forth in paragraph 1.E8. 1.B Project Gutenberg is a registered trademark. It may only be used on or associated in any way with an electronic work by people who agree to be bound by the terms of this agreement. There are a few fees that you can do with most Project Gutenberg trademark electronic works even without complying with the full terms of this agreement. See paragraph 1.C below.
There are a lot of physics and wave project Gutenberg trademark electronic works if you follow the terms of this agreement and help preserve free future access to project Gutenberg trademark electronic works. See paragraph 1 e below. 1c. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the Foundation Orpglaf, owns a compilation copyright in the collection of Project Gutenberg Trademark Electronic Works. Nearly all the individual works in the collection are in the public domain in the United States. If individual works are not protected by copyright law in the United States and you are located in the United States, we do not claim a right to prevent you from copying, distributing, performing, displaying or creating derivative works based on the work as long as all references to Project Gutenberg are removed. Of course, we hope that you will support the Project Gutenberg trademark mission of promoting free access to electronic works by freely sharing Project Gutenberg trademark works in compliance with the terms of this agreement for keep the Project Gutenberg trademark name associated with the work. You can easily comply with the terms of this agreement by keeping this work in the same format with its attached full Project Gutenberg trademark license when you share it without charge with others. 1.d. The copyright laws of the place where you are located also govern what you can do with this work. Copyright laws in most countries are in a constant state of change. If you are outside the United States, check the laws of your country in addition to the terms of this agreement before downloading, copying, displaying, performing, distributing or creating derivative works based on this work or any other Project Gutenberg trademark work. The Foundation makes no representations concerning the copyright status of any work in any country other than the United States. Um ponto é unless you have removed all references to Project Gutenberg, um ponto é um. The following sentence, with active links to, or other immediate access to, the full Project Gutenberg trademark license must appear permanently whenever any copy of a Project Gutenberg trademark work, anywhere com which the phrase Project Gutenberg appears, or with which the phrase Project Gutenberg is associated, is accessed, displayed, performed, viewed, copied or distributed. This e-book is for the use of anyone anywhere in the United States and most other parts of the world at no cost and with almost no restrictions whatsoever. You may copy it, give it away or reuse it under the terms of the Project Gutenberg license included with this e-book or online at www.gutenberg.org. If you are not located in the United States, you will have to check the laws of the country where you are located before using this e-book. 1.e2. If an individual Project Gutenberg trademark electronic works derived from texts not protected by U.S. copyright law, does not contain a notice indicating that it is posted with permission of the copyright holder, the work can be copied and distributed to anyone in the United States without paying any fees or charges.
If you are redistributing or providing access to our archive, the phrase Project Gutenberg associated with or appearing on the work, you must comply either with the requirements of paragraphs 1.1 through 1.7 or obtain permission for the use of the work and the Project Gutenberg trademark as set forth in paragraphs 1.8 or 1.9. 1.3. If a individual Project Gutenberg trademark electronic works posted with the permission of the copyright holder, your use and distribution must comply with both paragraphs 1.1 through 1.7 and any additional terms imposed by the copyright holder. Additional terms will be linked to the Project Gutenberg trademark license for all works posted with the permission of the copyright holder found at the beginning of this work. 1.4. Do not unrecord that or remove the full Project Gutenberg trademark license terms from this work, or any files containing a part of this work or any other work associated with Project Gutenberg trademark. 1.5. Do not copy, display, perform, distribute or redistribute this electronic work, or any part of this electronic work, without permanently displaying the sentence set forth in paragraph 1.1 effective links or immediate access to the full terms of the Project Gutenberg trademark license. 1.6. You may convert and distribute this work in any binary, compressed, markup, non-proprietary or proprietary form, including any word processing or hypertext form, however, if you provide access to or distribute copies of a Project Gutenberg trademark work in a format other than plain vanilla ASCII or other format used in the official version posted on the official Project Gutenberg trademark website, www.gutenberg.org fecha parênteses you must, at no additional cost, fee or expense to the user, provide a copy, a means of exporting a copy, or a means of obtaining a copy upon request, of the work in its original plain vanilla ASCII or other form. Any alternate format must include the full Project Gutenberg trademark license as specified in paragraph 1.1. 1.7. Do not charge a fee for access to, viewing, displaying, performing, copying or distributing any Project Gutenberg trademark works unless you comply with paragraph 1.8 or 1.9. 1.8. You may charge a reasonable fee for copies of or providing access to or distributing Project Gutenberg trademark electronic works provided that item you pay a royalty fee of 20% of the gross profits you derive from the use of Project Gutenberg trademark works calculated using the method you already use to calculate your applicable taxes. The fees owed to the owner of the Project Gutenberg trademark. But he has agreed to donate royalties under this paragraph to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Royalty payments must be paid within 60 days following each date on which you prepare, or are legally required to prepare, your periodic tax returns.
Royalty payments should be clearly marked as such and sent to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation at the address specified in Section 4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Item you provide a full refund of any money paid by a user who notifies you in writing, or by email, within 30 days of receipt that S/he does not agree to the terms of the full Project Gutenberg trademark license. You must require such a user to return or destroy all copies of the works possessed in a physical media and discontinue all use of and all access to other copies of Project Gutenberg trademark works. Item you provide, in accordance with paragraph 1.F3, a full refund of any money paid for a work or a replacement copy, if a defect in the electronic works discovered and reported to you within 90 days of receipt of the work. Item you comply with all other terms of this agreement for free distribution of Project Gutenberg trademark works. 1.E9. If you wish to charge a fee or distribute a Project Gutenberg trademark electronic work or group of works on different terms than are set forth in this agreement, you must obtain permission in writing from the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the manager of the Project Gutenberg trademark. Contact the Foundation as set forth in Section 3 below. 1.F1.F1. Project Gutenberg volunteers and employees expend considerable effort to identify, do copyright research on, transcribe and proofread works not protected by U.S. copyright law in creating the Project Gutenberg Trademark Collection. Despite these efforts, Project Gutenberg Trademark Electronic Works, and the media on which they may be stored, may contain defects such as, but not limited to, incomplete, inaccurate or corrupt data, transcription errors, a copyright or other intellectual property infringement, a defective or damaged disk or other media, a computer virus, or computer codes that damage or cannot be read by your equipment. 1.F2. Limited warranty, disclaimer of damages, except for the right of replacement or refund described in paragraph 1.F3, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, the owner of the Project Gutenberg Trademark, and any other party distributing a Project Gutenberg Trademark electronic work under this agreement, disclaim all liability to you for damages, costs and expenses, including legal fees. You agree that you have no remedies for negligence, strict liability, breach of warranty or breach of contract except as provided in paragraph 1.F3. You agree that the foundation, the trademark owner, and any distributor under this agreement will not be liable to you for actual, direct, indirect, consequential, punitive or incidental damages even if you give notice of the possibility of such damage. 1.F3. Limited right of replacement or refund. If you discover a defect in this electronic work within 90 days of receiving it, you can receive a refund of the money, if any,
you paid for it by sending a written explanation to the person you received the work from. If you received the work on a physical medium, you must return the medium with your written explanation. The person or entity that provided you with the defective work may elect to provide a replacement copy in lieu of a refund. If you received the work electronically, the person or entity providing it to you may choose to give you a second opportunity to receive the work electronically in lieu of a refund. If the second copy is also defective, you may demand a refund in writing without further opportunities to fix the problem. 1.F4. Except for the limited right of replacement or refund set forth in paragraph 1.F3, this work is provided to you as is, with no other warranties of any kind, express or implied, including but not limited to warranties of merchantability or fitness for any purpose. 1.F5. Some states do not allow disclaimers of certain implied warranties or the exclusion or limitation of certain types of damages. If any disclaimer or limitation set forth in this agreement violates the law of the state applicable to the agreement shall be interpreted to make the maximum disclaimer or limitation permitted by the applicable state law. The invalidity or unenforceability of any provision of this agreement shall not void the remaining provisions. 1.F6. Indemnity, you agree to indemnify and hold the foundation, the trademark owner, any agent or employee of the foundation, anyone providing copies of Project Gutenberg trademark electronic works in accordance with this agreement, and any volunteers associated with the production, promotion and distribution of Project Gutenberg trademark electronic works, harmless from all liability, costs and expenses, including legal fees, that arise directly or indirectly from any of the following which would or cause to occur. A. Distribution of this or any Project Gutenberg trademark work. B. Alteration, modification, or additions or deletions to any Project Gutenberg trademark work. And C. Any defect you cause. Section 2. Information about the mission of Project Gutenberg trademark. Project Gutenberg trademark is synonymous with the free distribution of electronic works in formats EW by the widest variety of computers, including obsolete, old, mid-aged and new computers. It exists because of the efforts of hundreds of volunteers and donations from people in all walks of life. Volunteers and financial support to provide volunteers with the assistance they need are critical to reach Project Gutenberg trademark S goals and ensuring that the Project Gutenberg trademark collection will remain freely available for generations to come. Em 2001, the Project Gutenberg Literary Archive Foundation was created to provide a secure and permanent future for Project Gutenberg trademark and future generations. To learn more about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation and how your efforts and donations can help,
Si sections 3 and 4 and the foundation information page at www.gutenberg.org. Section 3. Information about the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. The Project Gutenberg Literary Archive Foundation is a non-profit 501(c)(3) educational corporation organized under the laws of the State of Mississippi and granted tax-exempt status by the Internal Revenue Service. The Foundation's or Federal Tax Identification Number is 64-622-1541. Contributions to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation are tax deductible to the full extent permitted by U.S. federal laws and your state's laws. The Foundation's business office is located at 809 North 1500 West, Salt Lake City, UT 84116, 801596188-7. E-mail contact links and up-to-date contact information can be found at the Foundation's website and official page at www.gutenberg.org/contact-section-4. Information about donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation. Project Gutenberg trademark depends upon and cannot survive without widespread public support and donations to carry out its mission of increasing the number of public domain and licensed works that can be freely distributed in machine-read form accessible by the widest array of equipment, including outdated equipment. Many small donations, $1 to cifrão 5,000, are particularly important to maintaining tax-exempt status with the IRS. The Foundation is committed to complying with the laws regulating charities and charitable donations in all 50 states of the United States. Compliance requirements are not uniform and it takes a considerable effort, much paperwork and many fees to meet and keep up with these requirements. We do not solicit donations in locations where we have not received written confirmation of compliance. To send donations or determine the status of compliance for any particular state, visit www.gutenberg.org/donate. While we cannot and do not solicit contributions from states where we have not met the solicitation requirements, we know of no prohibition against accepting unsolicited donations from donors in such states who approach us with offers to donate. International donations are gratefully accepted, but we cannot make any statements concerning tax treatment of donations received from outside the United States. U.S. laws alone swamp our small staff. Please check the Project Gutenberg web pages for current donation methods and addresses. Donations are accepted in a number of other ways, including checks, online payments and credit card donations. To donate, please visit www.gutenberg.org/donate. Section 5.
General information about Project Gutenberg Trademark Electronic Works Professor Michael S. Hart was the originator of the Project Gutenberg Trademark concept of a library of electronic works that could be freely shared with anyone. For 40 years, reproduced and distributed Project Gutenberg trademark ebooks with only a loose network of volunteer support. Project Gutenberg trademark ebooks are often created from several printed editions, all of which are confirmed as not protected by copyright in the US unless a copyright notice is included. Thus, we do not necessarily keep ebooks in compliance with any particular paper edition. Most people start at our website which has the MyMPG Cert Facility, www.gutenberg.org. This website includes information about Project Gutenberg trademark, including how to make donations to the Project Gutenberg Literary Archive Foundation, how to help produce our new ebooks, and how to subscribe to our email newsletter to hear about new ebooks.